queridos alunos, queridas alunas, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de hoje. Eu sou a professora Marilaine e hoje nós estudaremos a aula 54 de Língua Portuguesa para o oitavo ano. Para a nossa aula de hoje, você vai precisar ter em mãos o seu caderno de Língua Portuguesa, caneta, lápis, borracha e apontador, para que você possa fazer as anotações, que serão muito importantes, que você anote mesmo, né, o que nós vamos estudar hoje, tá bom? O assunto, então, a ser estudado hoje são as vozes do verbo. Nós vamos conhecer a voz ativa, a voz passiva e a voz reflexiva. Muito bem! Os objetivos propostos para a nossa aula: compreender os conceitos de voz ativa, passiva e reflexiva, reconhecer os sujeitos nas orações e identificar em que voz o verbo está. Então, vamos lá. Você sabia que os verbos têm voz? Você já deve estar se perguntando, mas que história é essa de voz do verbo? O verbo tem voz? Sim, o verbo tem voz. Ele tem basicamente três vozes, como eu já citei ali anteriormente: voz ativa, voz passiva e voz reflexiva. E a gente vai conhecer então qual é o emprego de cada uma dessas vozes verbais, ok? Então vamos começar por aqui, ó. A gente pode chamar de vozes verbais ou vozes do verbo, é a mesma coisa, Então, são a forma como os verbos se apresentam dentro da oração, tá? E para que serve isso? Serve para determinar se o sujeito da oração ele está praticando ou recebendo a ação verbal. Ou ainda, se ele mesmo pratica e recebe ao mesmo tempo, ok? Então, elas podem ser de três tipos: ativa, passiva ou reflexiva, e é o que a gente vai visualizar agora nesse quadrinho aqui, para já ir tendo assim uma ideia, uma noção, do que vem a ser essa voz do verbo. Então, começando aqui com a voz ativa. Voz ativa, o sujeito é o agente da ação, ou seja, é ele que pratica a ação verbal. Olha lá o exemplo: vi a professora, Quem viu? Eu, porque o verbo está indicando que sou eu. Eu vi a professora. Eu estou praticando a ação de ver, ok? Eu sou o agente da ação. Voz passiva, o sujeito sofre a ação verbal. Então, ele não vai praticar, ele vai sofrer. A ação verbal vai recair sobre ele. Olha o exemplo: a professora foi vista. Quem é o sujeito da oração? A professora, tá? Ela está praticando a ação? Não, ela está sofrendo a ação, porque a ação verbal recaiu sobre ela. Ela foi vista por alguém, ok? E a voz reflexiva, o sujeito ele pratica e ele também sofre a ação. Olha lá o exemplo: vi-me ao espelho. Por quê? Porque eu estou vendo a mim mesmo. Então, ao mesmo tempo que eu estou me vendo, eu estou recebendo esta ação. Estou praticando e recebendo, porque é contra mim mesmo, Então, isso eu chamo de voz reflexiva. Muito bem, agora a gente vai ver as especificidades de cada uma destas três vozes. Começando então na voz ativa. Na voz ativa, como a gente já falou, o sujeito da oração ele é agente, ou seja, ele pratica a ação. Vemos ali mais alguns exemplos, então, de frases na voz ativa. Bia tomou o café da manhã logo cedo, aspiramos a casa toda e já fiz o trabalho. Então, ali eu tenho todas as ações verbais sendo praticadas pelo sujeito. Qual é o sujeito da primeira oração? Bia. Ela é o agente, Qual é o sujeito da segunda oração? Nós. Porque o verbo está indicando, Nós aspiramos. Sujeito agente. Qual é o sujeito da terceira oração? Eu.
eu já fiz o trabalho, né? Também sujeito agente, né? Então, a voz ativa sempre terá um sujeito agente, que pratica a ação verbal. Voz passiva. Na voz passiva, o sujeito ele é paciente, né? Então, é só você pensar no paciente que está doente, que está lá no hospital. O paciente pode praticar alguma ação? Não, ele está lá quietinho, deitado na cama, só recebendo a ação do médico, da enfermeira, né? Ele é um paciente. Então, o que acontece com o sujeito paciente? Ele não pratica, mas ele recebe a ação verbal. Olha lá nos exemplos. A vítima foi vista ontem à noite. Qual é o sujeito dessa oração? A vítima. Ela não está praticando a ação, porque a ação está recaindo sobre ela. Ela está recebendo a ação. Ela foi vista por alguém, ok? Aumentou-se a vigilância desde ontem, né? O que que eu tenho ali, ó? Eu tenho uma ação recaindo sobre esse sujeito, né? Qual é o sujeito? A vigilância. A vigilância foi aumentada desde ontem. Então, ela está recebendo essa ação verbal, ok? Uma coisa interessante aqui é a gente saber que na voz passiva existe ainda uma outra divisão, porque eu vou ter dois tipos de voz passiva. Eu vou ter a voz passiva analítica e também a voz passiva sintética. Porém, esse será o foco do nosso estudo na próxima aula, tá? Onde nós também estudaremos o agente da passiva. Por quê? Porque tanto a voz passiva analítica quanto a voz passiva sintética reúne bastante assunto. Então, para não virar uma salada aqui, né, eu prefiro hoje ficar só com essa parte do que é a voz passiva e na próxima aula a gente esclarecer os dois tipos de voz passiva, tá bom? Voz reflexiva. Na voz reflexiva, o sujeito, então, ele é agente e paciente ao mesmo tempo. Por quê? Ele pratica e ele mesmo recebe a ação verbal. Olhem os exemplos. Ela sempre se penteia antes de dormir. Ela mesma faz isso com ela. Então, se penteia. Olha lá o uso do pronome reflexivo, né? Se. Se penteia, porque faz referência à própria pessoa. Eu me cortei hoje quando estava cozinhando. Então, eu estava praticando a ação de cortar e, ao mesmo tempo, essa ação recaiu sobre mim. Por isso, voz reflexiva. Olha lá o pronome reflexivo, me. Eu me cortei, cortei a mim mesmo. Pratiquei e recebi a ação, ok? Muito bem, formação da voz reflexiva. Então, como que se forma essa voz reflexiva, que é quando o sujeito pratica e recebe a ação, né? Então, nós vamos ter o verbo na voz ativa, né? Ou seja, o verbo lá está mostrando o sujeito praticando a ação, mais o pronome oblíquo, que pode ser o meu, o teu, o seu, nos, o vos, né? Que serve de objeto direto dessa oração, ou por vezes ainda também serve de objeto indireto e representa a mesma pessoa que o sujeito, né? Porque faz referência ao próprio sujeito. Atropelou-se em suas próprias palavras. Quem? Ele atropelou-se. Ele. E o se é o pronome reflexivo que está fazendo referência a ele, né? Machucou-se todo naquele jogo de futebol. Quem? Ele. Ele machucou-se. Ele machucou a ele mesmo. Olhei-me no espelho. Eu me olhei, né? Pratiquei e recebi a ação. Então, o verbo ele sempre está na voz ativa. Olha lá. Atropelou, machucou, olhei. O verbo principal está na voz ativa. Aí ele vem seguido do pronome oblíquo, né? Na primeira oração é o pronome se. Na segunda oração, novamente o pronome se, que são pronomes de terceira pessoa. E na terceira oração, o pronome me, que é o pronome oblíquo de primeira pessoa, ok? Então, essa é a construção, é a formação de uma frase na voz
reflexiva. Voz reflexiva recíproca. O que vem a ser é isso, né? Ela também pode ser chamada de recíproca. O que é reciprocidade? Então, isso vai acontecer quando o verbo reflexivo, ele indicar essa reciprocidade, essa troca. Ou seja, quando dois ou mais sujeitos praticam a ação. Então, eu não tenho uma pessoa só. Nas frases anteriores, eu tinha apenas um sujeito, eu tinha um sujeito simples. Aqui na questão da voz reflexiva recíproca, eu tenho um sujeito composto. Então, dois ou mais sujeitos praticam a ação e ao mesmo tempo também recebem, né? Então, ao mesmo tempo que são agentes, também são pacientes, tá? Então, aqui eu preciso ter sujeito composto, não esquece, tá? Olha lá os exemplos. Eu, meus irmãos e meus primos nos relacionamos bem. É um sujeito composto, tá? Porque eu tenho lá o núcleo eu tenho o núcleo irmãos e eu tenho o núcleo primos. A gente já estudou os tipos de sujeito e você já consegue identificar que isso aí é um sujeito composto. Esse sujeito composto, né? Eu, meus irmãos e meus primos, estamos praticando e recebendo a ação verbal. Então, por isso, voz reflexiva recíproca. Porque existe troca, existe reciprocidade entre os três sujeitos. Da mesma forma, Sofia e Lucas amam-se. Também é voz reflexiva recíproca, porque Sofia e Lucas é um sujeito composto. E eles amam-se. Um ama o outro, né? Então, a gente chama, então, de voz reflexiva recíproca, tá? Isso não acontece com o sujeito simples. Só vai acontecer no caso do sujeito composto. Vamos ver aqui agora esse quadrinho que sintetiza as três ideias. Importante você fazer essa anotação, né? Para que fique lá mais um reforço para essa distinção entre as três vozes verbais. Voz ativa, sujeito pratica a ação do verbo, ele realizou o trabalho. Muito bem. Voz passiva, sujeito não pratica a ação do verbo, ele sofre essa ação. O trabalho foi realizado por ele, né? Voz reflexiva, o sujeito pratica e recebe a ação do verbo. João cortou-se com o vidro, tá? Então, aqui esse quadrinho para a gente sintetizar o assunto estudado nesta aula de hoje, tá? Para ficar uma forma mais resumida e mais prática de você buscar essa informação. Agora nós vamos analisar algumas tirinhas que são construídas aqui usando frases em que a voz do verbo aparece ou na ativa, ou na passiva, ou na reflexiva. Então vamos começar com essa tirinha aqui, ó. Borboletas são atraídas pelo cheiro das flores. Ai, minha língua! Ai, ai, ai! O incenso de rosas, né? A borboletinha foi lá e queimou a língua no incenso que estava queimando. Vamos refletir juntos sobre a frase que foi dita lá no primeiro quadrinho da tirinha, ó. Borboletas são atraídas pelo cheiro das flores. Muito bem. Quem é o sujeito dessa oração? Borboletas, né? Quem é atraída pelo cheiro das flores? As borboletas. Está aqui o sujeito. Qual é o verbo da oração? São atraídas. Esse é o verbo da oração. Esse sujeito, ele praticou ou ele recebeu a ação verbal? Ele recebeu, né? Borboletas são atraídas por alguma coisa. Então, elas estão recebendo a ação verbal. Em qual voz está o verbo? Então, depois que eu fiz toda essa reflexão e concluí que o sujeito borboletas recebe a ação verbal, eu vou dizer que a voz do verbo é uma voz passiva, né? São atraídas. Voz passiva, ok? Muito bem. Vamos para a segunda reflexão. Educação não transforma o mundo.
Educação muda as pessoas. Pessoas transformam o mundo. Muito bem, olha só. Vamos refletir também sobre as frases ditas aqui nesta tirinha. Quem é o sujeito de cada uma das orações? Aqui eu tenho três orações, né? E eu tenho, obviamente, então, três sujeitos. Nesse daqui, quem não transforma o mundo? Educação, sujeito dessa oração. Quem muda as pessoas? Educação, sujeito da segunda oração. Quem transforma o mundo? Pessoas, sujeito da terceira oração. Então, quem é o sujeito de cada uma das orações? Educação, educação e pessoas. Muito bem. Quais são os verbos das orações? Transforma, muda e transformam, né? Tá lá os três verbos. O sujeito pratica ou recebe a ação? Educação não transforma. Quem não transforma? A educação. Ela está praticando a ação. Educação muda as pessoas, praticando a ação. Pessoas transformam o mundo, praticando a ação. Muito bem. Então, os três sujeitos praticam a ação verbal. Em qual voz está o verbo de cada uma das orações? Né? Em cada oração? Então, se o sujeito está praticando a ação do verbo, então eu vou dizer que o verbo está na voz ativa. Voz ativa, voz ativa e voz ativa, né? Então, muito bem. Vamos passar agora essas três frases para a voz passiva? Como é que a gente faz? A gente vai ter que inverter, né? Vai ter que transformar aqui e passar para a voz passiva. Educação não transforma o mundo. O mundo não é transformado pela educação, ok? Então, aí eu tenho a primeira transformação para a voz passiva. Educação muda as pessoas. As pessoas são mudadas pela educação. Tenho aí a segunda frase agora transformada para a voz passiva. Pessoas transformam o mundo. O mundo é transformado pelas pessoas, né? Então, veja, a frase na voz ativa eu posso transformar para a voz passiva. E a terceira reflexão, eu gosto do Natal porque as pessoas se amam muito mais. Ah, você também sente isso? Como fico feliz! Quer dizer que você também se ama muito mais no Natal? Eu, então, você nem imagina o quanto eu me amo no Natal. Por que será que as pessoas se amam muito mais no Natal? Né? Tirinha da Mafalda, Mafalda reflexiva. Você conseguiu perceber aí a presença da voz reflexiva nas orações dessa tirinha? Vamos ver então onde que aparece a voz reflexiva. Quais são as orações? Ó? Quando ela diz assim, as pessoas se amam muito mais. Já temos ali uma voz reflexiva, né? Onde é que mais aqui, ó? Quando ela diz, quer dizer que você também se ama muito mais no Natal? Né? E ainda aqui, então você nem imagina o quanto eu me amo no Natal. E lá no final, novamente, por que será que as pessoas se amam muito mais no Natal? Então, em todos os quadrinhos aí, a gente conseguiu identificar, né, a presença da voz reflexiva. Ok, pessoal? Então, por hoje é isso. Agora você vai praticar os exercícios dessa aula para ficar bem esperto nas vozes do verbo. Muito obrigada pela sua atenção e nós nos vemos nas próximas aulas. Até mais!